conexão mais forte até agora. Pega equipamento, quero algumas amostras. É cedo demais, não é seguro. Ah, tolice, essas erupções raramente duram mais que um minuto. É vital termos as amostras imediatamente. Jamais será boa cientista, Clara. Tem cuidado demais. Eu sei. Afinal, eu sou mulher. Bem, por isso até que agradeço. Oh, ótimo, já estamos prontos. Quer ajudá-la a sair, querida? Espero que esteja bem. Estará. Viagem ao Fundo do Mar. Extraordinária produção da 20th Century Fox. Estrelando Richard Beisshart como Almirante Nelson. E David Hudson como Capitão Crane. Versão brasileira AIC, São Paulo. O Gigante Submarino. Atriz convidada, Karen Steele. Sinto muito, senhorita Sloane, mas sem mais informações, seu pedido é impossível. Esperava que dissesse isso, Almirante Nelson, eu compreendo. Mas não estamos falando de um estranho. Estamos falando do Dr. Anthony Sterling. Eu sei disso. Admirava Tony quando trabalhava comigo e ainda o admiro. Mas a senhorita faz ideia de quantos pedidos temos por dia para a utilização do civil? Claro que sim, e ele também, mas é um caso bastante especial. Todos são. Então não está interessado? Eu não estou disponível. Hein? Não sei como direi a ele. Pode dizer que eu lamento. Tem certeza de que não vai recuperar? Precisa de ajuda, de sua ajuda. Gostaria de poder ajudá-lo. Com licença, sim. Sim, que há? Almirante, chamado para o senhor no videofone. Via Telstar, o Dr. Sterling. Deve estar chamando do seu laboratório submarino. Pode ligar. Sim, senhor. Almirante, como vai? Bem, e você também, hein, Tony? Às vezes as aparências me enganam. Há algo errado. Pergunte-lhe. Almirante Clara está com o senhor? Está aqui mesmo e acaba de tentar me convencer. Então o senhor virá aqui? Não posso. Eu expliquei a senhorita Sloane. Mas precisa vir. É a descoberta mais importante do século. Vou lhe fazer uma pergunta. Quanto, em sua opinião, foi gasto na tentativa de cavar um buraco para chegar ao centro da Terra e estudá-lo? Ora, centenas de milhões, como sabe, isso tem interesse vital para nós. Bem, pois eu já o consegui. Você o quê? Oh, não escapei, é claro. Mas eu o descobri. Uma fenda natural no fundo do mar se estende até o centro da Terra. Tem certeza disso? Não há engano? Nenhum mesmo. Essa fenda conduz diretamente ao centro da Terra.
Isso muda tudo. Eu não tinha ideia de que você estava pesquisando algo tão sério. Quem o assiste nisso? Bem, eu tinha dois assistentes. Um foi morto num infeliz acidente. Mandei a outra falar com você. E no momento estou sozinho aqui e preciso de sua ajuda. Conte comigo. Vou me preparar imediatamente para partir. Obrigado, eu o manterei informado. Chame o Capitão Crane. Ora, almirante, o que aconteceu aqueles compromissos tão sérios e inadiáveis? Lee, alerte a todos. Nós vamos zarpar imediatamente. Olha, não me importa o que diz, mestre. Dou uma olhada nela e tudo que eu tenho a dizer é bem-vinda a bordo. Você e o capitão também, Kowalski. Viu como ele olhou para ela? Oh, sim. Vamos, vamos, chega disso, vamos jogar. Antifeminino. Escute, parceiros, adoro pequenas como todo mundo adora, mas numa nave elas só atrapalham. Acomodação especiais, atenção especial, deveres especiais para todos. Ah, não há mole. Na minha opinião, ele é supersticioso. Ora, mas que história é essa? Pois bem, quando joga cartas, por que sempre usa essa camisa? Mas de quem está falando? O que tem isso a ver com superstição? Usa para dar sorte. Vamos, vamos jogar, sim. Queria conhecer o refeitório dos tripulantes, não é mesmo? E essa é a cozinha? Exato. Só que é chamada dispensa. Não vejo o cozinheiro. Ele só vem daí a uma hora. Ah, vem, eu lhe mostro o laboratório. Como vai o jogo, mestre? Oh, ótimo, senhor. Oh, por favor. Um momento, capitão. Eu quero falar uma coisa. Uhum. Mestre. Sim, senhor. Pode perguntar ao cozinheiro se pode me servir uma dieta sem sal? Sem sal? Uhum. Sim, claro. Detesto incomodar com isso, mas é importante para mim. Cuidará disso, não, mestre? Sim, senhor. Obrigada. Agora vamos ver o laboratório. Certo. Viram só? Sem sal. Bati. Capitão, estou impressionada. Meu campo de estudos é a química. Jamais vi material tão bom. Tudo isso é obra do almirante. Eu devia imaginar. Levaria a mal se eu lhe pedisse para ficar aqui um pouco sozinho. Eu tenho um serviço a fazer. Absolutamente. Vejo ao jantar. Conte com isso. Em quanto tempo chegaremos lá? Com sorte, quinta-feira de manhã.
Ah, desculpe, senhorita Isabel. Quer sal? Não, obrigada. Jamais útil. Aqui está o último registro de navegação. Estamos fazendo bons progressos, como se viu. Compreendi. Eu nunca vi uma mulher como Clara Sloan. Só pensa mesmo em trabalhar. Bem, você não conquista a todas. Até aqui, senhorita Sloan, tudo o que sei é que Dr. Sterling realmente crê ter atingido o centro da Terra. Ah, há mais alguma informação para estudarmos? Tudo o que sei está nesses relatórios. O resto depende de Tony quando chegarmos lá. Acho que tenho que me conformar com isso. Pelo menos não vai demorar. Almirante, o capitão gostaria que viesse à sala de controle quando estivesse livre. Já vou indo. Não, senhor. Eu estava à janela. Eu vi. E sei apenas que vi com os meus próprios olhos. O quê? Riley, por que não conta ao almirante com as suas palavras? Sim, senhor. É que, almirante, eu estava de vigília na sala de observação. Estava olhando através da água quando o tal peixe apareceu em cena. O que era? Vai pensar que eu estou brincando, senhor, mas é verdade. Era um monstro marinho. Sim, entendo. E como é que era exatamente esse monstro marinho? Bem, senhora, era um bichão bastante grande, uns 90 metros de comprimento. Prossiga. Um corpo fino e comprido como uma cobra. E uma cabeça, essa é a parte que vai surpreendê-lo. E uma cabeça de dragão com dentes bem afiados. Algum registro do sonar, do radar? Não, senhor. Aí está, Wiley. Não poderia ter visto nada. Sim, senhor. Só que... Fale. Só que eu vi, senhor. Tanto quanto vejo agora. Bem, é o que ele diz, almirante. Fizemos um teste de sobriedade. Ele está bem. Então, obviamente acredita no que fala. Não é, Wiley? Sim, senhor. Pois vamos mandá-lo à enfermaria para que o médico o examine. Capitão, contato não identificado. Bem à frente. Qual é o registro, Kowalski? Objeto extremamente grande. Aproximante. Para a máquina. Parar máquinas. Nada. Só não tinha um contato. Alguma coisa está lá fora. O senhor não está pensando que o que Riley viu... Ele deve ter visto algo, mas certamente não foi o que descreveu. Eu não entendo. Um vigia vê algo sem contato de sonar, depois temos um registro, no entanto, não há nada lá fora. Deve haver alguma explicação racional. Kowalski, registro. Objeto não identificado ainda bem à frente. Está se aproximando. Leme 10 graus à esquerda. Leme
10 graus à esquerda. Parada total, parada total. Continua avançando, não conseguiremos escapar. Temos uma luta nas mãos. Sr. Morton, preparar para disparar torpedos de proa. Preparar para disparar torpedos de proa. Torpedos de proa preparados. Ordem de fogo 1, 3, 2, 4. Muito bem, aposto. Yuri, o que é? Não devia vir aqui. Volte à sua cabine. Não posso. Quero saber o que está vendo, por favor. Está bem, mas afaste. Sala de máquinas, toda a força de emergência. Nós vamos retroceder. Capitão, nenhum contato. Quê? O senhor pode olhar. A tela não tem nada. Está tudo em ordem, capitão. Examinamos todo o sistema sonar e radar desde suas antenas. E tudo está em perfeita ordem. Muito bem, mestre. Disperse o grupo. Sim, senhor. Convoque. Nada? Nada. E os instrumentos funcionam bem. Talvez precisamos de exame de vista em máquina. É, eu acho que você tem razão. Detesta o que não pode explicar, não, Almirante? Detestar não é bem o termo. Eu me preocupo sobre o que não sei explicar. Essas são as coisas que nos causam mal. Mas há uma explicação lógica para tudo isso. Será quando descobrirmos? Estou certo disso, mas o que é? Um marujo habitualmente de confiança me procura com uma fantástica história sobre um monstro marinho. Totalmente sem apoio. Nenhum contato de sonar ou radar. Mas houve contato na outra visão. E todos nós vimos o monstro marinho. Sim, mas nada aconteceu. Digo, nada material aconteceu ao submarino. É exatamente o que me preocupa. Isso e o fato de que o monstro desapareceu sem vestígios. Almirante. Sem ler. Registro sonar não identificado. Já vou indo. E vamos lá outra vez. Eu queria que visse isso pessoalmente. Eu estou cego ou é realmente um contato? É realmente um contato. Mas não há nada lá fora. Eu olhei pela observação e nada. Mandei ligar as câmeras de popa e proa e nada ainda. Mas olha esse registro. Eu não consigo entender isso. Vamos dar uma olhada na câmera central. Ativar a câmera central. Thank you.
Sumiu. Ah, mas está lá, pode olhar o monitor. Não há registro. Alguma coisa funciona mal, não há dúvida. O sonar foi examinado, está em perfeita ordem. Nenhum contato, é quase como se... Desligar a câmera central. Bem, senhores, são esses os fatos. Não sei explicá-los, mas se algum de vocês tem alguma ideia, terei prazer em ouvir. Eu posso apenas repassar as medidas que tomamos. Primeiramente, examinamos e reexaminamos toda a aparelhagem. Não houve mau funcionamento. Chip? Redobramos a vigília, o sonar e o radar e reduzimos nossa velocidade para 2/3. Eu também ordenei vigília constante na sala de observação. Mas além disso, bem, francamente, eu não sei o que podemos fazer. Eu também não. Obrigado, senhores. Almirante. Eu tenho a impressão que está ocultando algo. Oh, realmente não, Lee. Tenho uma teoria, mas... é atrevida demais para comentá-la agora. Vamos esperar. Riley? Fique de olhos bem abertos. Sim, senhor. Qual é o problema? Após o que aconteceu, detesto dizer isso. Mas olhe só a tela. Sinais, não há nenhuma dúvida. Na última vez também não havia dúvida. Mantenha o registro. Adivinhe. Já sei, o sonar tem outro contato. Não podemos ignorá-lo. Eu mesmo vi a tela. Lembra-se da história do menino e o lobo? Se alertarmos a tripulação mais uma vez, acabam ficando loucos. Almirante, aqui é Crane. Sim, Lee. Eu sinto muito, mas precisamos do senhor no controle. A mesma coisa. Muito bem. Capitão, aqui é Riley. Localizamos uma coisa. E marca 010. Fechar portas protetoras e preparar para a colisão. Tem razão.
obviamente, quando criaturas fantásticas começaram a aparecer e desaparecer em questão de segundos, e esse padrão repetiu-se cada vez mais, só podia restar uma solução possível. Elas não existiam. Mas e os nossos contatos de sonar? Máquinas não têm imaginação fértil. Sim, mas os homens têm e nós temos que interpretar o que as máquinas dizem. Resumindo, fomos todos vítimas de alucinação em massa. É difícil acreditar nisso. Acha mais fácil acreditar no que acaba de ver? Claro que não. Almirante, estive ouvindo tudo isso com atenção e creio que está com toda a razão. Notará ao nos aproximarmos da área do laboratório submarino que as alucinações se tornam mais fortes e mais frequentes. Insinua uma ligação? Sim, é isso. Sugiro que se comunique com o Dr. Sterling. Ele comprovará a minha teoria. Parks, aqui é o almirante. Ligue para o Dr. Sterling no laboratório submarino. Falarei com ele pelo monitor da sala de controle. Sim, senhor. Almirante, concordo plenamente com Clara. Esses fenômenos de alucinação parecem ocorrer com frequência nesta área. Há alguma ligação com a fenda no solo que você descobriu? Completamente. Esse é um dos setores em que preciso de sua ajuda. Temos que determinar que gases ou emissões radioativas produzem esse resultado. Quando chegará? A qualquer hora hoje, chegaremos a uma posição para lançar o subvoador rumo ao seu laboratório. Ótimo. Você está bem, Tony? Parece cansado. Bem, houve muita coisa depois que você partiu. Eu lhe direi tudo quando chegar aqui. Está certo. Cuide-se bem. Almirante, quando vier no submarino voador, não traga ninguém além de Clara. Está bem, mas gostaria de saber mais sobre essas alucinações. Não há mais nada a dizer agora. Aumenta a medida que se aproxima. Eu não posso falar mais. Espero sua chegada. Tá bom. Eu estou preocupado. Ele não me parece bem. Ah, logo estaremos com ele. Alucinações? Você está querendo dizer que todos nós estivemos vendo coisas? Mais ou menos isso, mestre. Não é, Riley? Certo. Me passaram a informação lá na enfermaria. Nem que o próprio almirante me falasse isso. Vendo coisas? Isso nunca me aconteceu na vida. Oh, não? E aquela vez que ficou acordado 3 noites em San Diego? Bem, era diferente. À vontade. Obrigado, senhor. Isto, pegue um cafezinho para o capitão. Eu creio que a essa altura já sabem da teoria da alucinação. Quem? Nós, capitão. Mestre, foi o encarregado dos suprimentos para essa viagem, não? Houve algo errado, senhor? É o que eu tento descobrir. Houve algo estranho com relação à comida trazida a bordo? Não, senhor. Tudo estava em ordem. E quanto à água? Desalinizamos a água dessa área. Não, senhor. Nossos tanques de água estavam cheios quando partimos. Não precisamos. Por que, capitão? O que houve? Bem, a teoria é que as alucinações são causadas por algum tipo de gás ou radioatividade em águas desta área. Essa eu não engulo. Esse submarino tem, como é que se chama mesmo, uma estrutura completamente impermeável. Poderíamos passar por um mar de uísque e isso não nos afetaria. Por isso eu fiz as perguntas sobre os suprimentos, mestre. O único meio de sermos afetados pela alucinogênese, isto é, por uma droga que nos faz ver coisas, seria daqui de dentro mesmo. Não foi nada que trouxemos para bordo, senhor. Certo, mestre. Obrigado. Os voadores estão em completa ordem, senhor. Prontos para partir quando quiser. Obrigado, chefe. Tome, ponha isso. É necessário? Tenho salva-vidas embutidos. Se por acaso houver um acidente no subvoador, flutuaremos até sermos recolhidos. Aqui está o mapa que indica a posição do laboratório. Ótimo. Há mais alguma informação antes de partirmos? Bem, eu tenho que prestar essa informação. Mais sinais de sonar. Isso mesmo. O que é desta vez? Bem, para falar a verdade, o sonar tem centenas de contatos. Objetos enormes que se movem de todos os lados. Mais alucinações? Receio que sim. Algum contato visual? Não. Não que se importe se não podemos crer no que vemos.
É uma situação estranha quando não se pode confiar nos próprios sentidos. De certa forma, até que é bom. Dê uma olhada lá fora. Não vai lançar o subvoador agora, pai. O que importa o que vemos lá fora, desde que são apenas produtos de nossa imaginação. Ela tem razão, Lee. Bem, é que eu sempre fui treinando para reagir ao que vejo. Não, não é fácil ignorar tudo isso. Mas já viu coisas tão fantásticas quanto as que vê agora. Acreditou estar sendo atacado e nada aconteceu. E agora vamos ter que esperar porque se recusa a admitir que realmente não há nada lá fora? Nós lançaremos o subvoador. Almirante. Eu sei que não estão lá, mas estão começando a se afastar. Manterei contato. Continue nesta área. Felicidade. Registra sinais múltiplos a uma distância ligeiramente maior. Ainda pretende partir nesse momento? Quando se trata de alucinações, não se pode esperar um padrão de lógica. Não há mais contatos visuais? Não, senhor. Vamos seguir com o lançamento. Preparar o lançamento. Lançar! Estaremos nas coordenadas em questão de minutos. Então submergiremos e chegaremos ao laboratório submarino. Kowalski, fique alerta. Sejam verdadeiros ou não, quero saber se os peixes vão voltar. Sim, capitão. Estamos sobre a área. Vou avisar, Tony. Laboratório. Laboratório. Aqui é o subvoador. Almirante, olhe! Almirante, ali está a fenda que Tony descobriu. Entra em erupção com pausas certas, como os geysers americanos. Segure-se.
Almirante Nelson. Não me diga que é outra alucinação. Agora sabe o que vinha acontecendo. Eu causei as visões. Uma droga em seu suprimento de sal. Por quê? Quando viu os verdadeiros peixes gigantes, aceitou-os como outra visão. Então o sonar estava perfeito o tempo inteiro. Nossas mentes, sob alucinação em massa, interpretaram mal nossos próprios instrumentos, não é isso? Há tanto que explicar. Naturalmente, foi necessário que eu nadasse por essas águas por horas seguidas, investigando a fenda. Aparentemente, há alguma emissão do centro da Terra que produz crescimento incontrolado. Como pode explicá-lo? Não posso. Não consegui isolar essa estranha emissão. Mas vi o que ela causou à vida marinha e agora a mim. Farei tudo o que puder para ajudá-lo, mas primeiro tenho que tratar de selar a fenda. Falarei com o civil. Não! Você não deve ordenar ao seu submarino que feche a fenda. Não entende, é a descoberta do século. Ele receava que essa seria sua atitude. Por isso mandou-me buscá-lo sem lhe dar muitos detalhes. E você o fez muito bem. Sinto muito. Eu o ajudarei a inverter o processo de crescimento, mas só após termos eliminado a causa. Não deixarei que faça isso. Sinto muito, Tony. Almirante, não! Afaste-se daí! Capitão, estão por toda parte, à nossa volta. Nada senão contatos. Não podemos dar o fora daqui? Eu acho que é melhor. À frente um terço. À frente um terço. Temos contato sólido ao longo do arco. Muito bem. Vamos ver se são de verdade. Nós vamos bater em retirada. Esses monstros aí fora são reais. Foi crescendo cada vez mais diante de meus olhos. Foi horrível, almirante. Preciso saber para onde ele foi. Para onde ele foi? Thank you.
Teve sorte? Não, perdemos todo o contato com o almirante. Prepare rota para o laboratório. Já cuidei. Capitão, contato sonar. Quantos agora? Apenas um. Ou este equipamento está quebrado ou é o maior objeto que já registramos. Chefe, alerte todos os postos de combate. Desta vez vamos ter que lutar. Sim, senhor. Vamos embora daqui. Ora, vamos. Vem lá comigo, nem que eu tenha que carregá-la. Segure isto para mim. Vou abrir a escotilha. Que é meu lugar. Vai embora enquanto pode. Não vou sair daqui sem levá-la. Eu tenho que ficar aqui. Ele precisa de ajuda. Não pode fazer nada por ele agora. Ele ficou louco. Não. Suas anotações estão aqui. Eu ajudarei. Só eu posso fazê-lo. Ele só confia em mim. Clara, sai enquanto há chance. Não, enquanto houver chance para salvá-lo. Almirante, vai embora, por favor. Eu vou ao civil buscar ajuda. Mas voltarei. Sistemas de combate em prontidão. Chip, veja. Nada pode ser tão grande. Civil, está me ouvindo? Sala de mísseis, atenção. Preparar torpedos. Sala de mísseis a postos. Disparar torpedo 1. Civil, aqui é Nelson, responda. Escutando. Se estiver me ouvindo, transmita pelo alto-falante. Disparar torpedo 3. Disparar torpedo 4.
força do reator e dê-lhe uma carga completa. Depressa! Nelson ao civil. Estamos livres. Prepare-se para me receber. Eu vou voltar a bordo. Afetou sua mente, assim como seu corpo. E Clara, acha que estava com a mente abalada também? De certa forma, por algo bem mais forte que qualquer alucinação. Estava apaixonada por Sterling. Bem, lacramos a fenda da Terra. Não haverá mais crescimento de gigantes por aqui, reais ou imaginários. Lee, quero passar o sal. Quer viver perigosamente? Pensando bem, esqueça isso.